Ah, velho, eu gosto muito da Valkyrie, você não tem ideia, eu sou apaixonado pela Valkyrie. É o sistema de Ainda câmera, né? mais pela Sistema de metranca câmera, né? dela. É, o sistema de câmera é também ao redor do objetivo. Eu tento jogar assim, mas assim, o que eu gosto de jogar mesmo é com o capitão. Só que eu não sou nenhum É, jogador capitão. nato, né? Eu jogo. Eu sou um padrão, assim. Eu sou aquele cara que se diverte com a partida, dá risada com as nubadas que eu dou, tá ligado? É. Esses É assim dias mesmo, pô. um gurizinho mandou lá nos comentários do vídeo, falou assim: pô, Metralha, seu nome não tem nada a ver com você. Eu falei assim, aí eu falei: como assim? Falou: Falei, como Metralha assim? Pô, Gamer, você não tá Metralha metralhando Gamer. nada, você Tá tá nubando nubando nada, você gamer. tá nubando gamer. Aí, mas eu dou risada, eu brinco com eles, eu falo: não, eu tô aprendendo, eu tenho que aprender muita coisa ainda. É. Mas o. Terrano que se aprende. Eu não jogava BF bem, agora eu tô indo razoável, tá ligado? Mas o sistema de mira e tal, o recuo das armas, eu tô conseguindo segurar de boa, tá ligado? Então não. Mas divertir, Mas divertir mesmo. divertir mesmo. Até a do Bench, antigamente eu não sabia. Agora a do Bench eu tava treinando no jogo partida personalizada. Eu mirava em alguma coisa, aí eu conseguia controlar Deixa eu ver aqui. maioria dos tiros. Ou se você tiver algum amigo para chamar e quiser jogar junto, pode chamar. Beleza. Mas Nossa, não cara, esquenta a vergonha cabeça, alheia. não. Esquenta a cabeça. Meu Deus. O pessoal sempre pergunta para mim: Pessoal senhor sempre Metralha, você pergunta vai pra mim, só de senhor Metralha, capitão? você vai só de capitão? Falei, o capitão é o único que eu tô desenvolvendo melhorzinho. Não, o capitão é. Nossa, a arma dele é muito boa, Eu velho. A quando eu. arma dele é forte, o recuo baixo. Então, eu por isso que eu Perfeito, gosto de então. jogar com ela. Só que ainda a E ela sensibilidade tem ainda tá bastante alta. bala. É. Eu coloco a minha 90, 90, 5, 5. A sensibilidade? É. Antigamente eu jogava no 100, agora que eu não tô jogando mais por causa Você precisa achar o de container estudos, biológico. né? Ah, entendi. Fazendo curso. Aí é meio embaçado. Véi, se eu cair aqui é porque eu tô pegando a internet do meu tio. A internet do meu tio é meio zoada. Maravilha. Ah, tá. Container biológico foi Tem localizado. também E a minha. o rapazinho que jogava com nós aqui Olha lá, também, não. ele caía direto. Nossa, velho. Olha meu ping, velho. Nossa, que ódio. Cara, eu tô perdidinho aqui. Não sei onde é que eu vou aqui, mas vamos lá. Vai perdido que segue em tiroteio. Faltam 10 segundos. Os caras estão ali atrás, ali, Aí, dois ó, pra caras. frente, na direita aí, ó. Pressione. Tem mute, vai não, vai não. Ixi, já era. Prossiga até o container biológico e protejam. Deixa eu ver, eu vou junto com você, cara. Viaja nessa estampa aqui, ó, da Twitch. Cadê? Show de bola, hein, cara. É cara pra caramba. Deixa eu ver aqui. Vixe, já Olô. morreu um já, cara. Esse cara tá aqui, ó. Ó, tá aqui no canto, aqui, ó. Eita porra, a mira tá cavala. Nossa senhora, tava jogando paladins aqui, minha mira tá toda bugada. Caramba, mas como assim bugado? Você configurou igual? Você perde a noção, entendeu? Ah, entendi. Tô aqui do seu lado, tô aqui do seu lado. Eles estão aí dentro. E aquele bagulho Tenho vermelho certeza aí? que você. E aquele bagulho vermelho aí? É a Claymore. Mas né, é nossa, né? É nóis. É aí que eu vou dronar, dá cobertura. O cara explodiu geral aqui. Ó, o Pronto, cara eu tá vou atirando, o dronar. cara tá atirando. É eu, o Pius tá aqui, tá na direita. O Pius tá na direita. Ela passou lá no fundo lá. Pera aí, metralha, agora tem um. Cadê os caras, mano? Ei? Não, eu tô. Oi, oi, o cara atirou, o cara tá atirando Ah, aqui. aqui, ó. O cara atirou, o cara tá atirando.
Cuidado, tem cuidado, cuidado. O cara tá conseguindo pegar eu, cara. Ah, ele veio. Veio, ele saiu fora. Tá na sua frente. Ele saiu fora, tá na sua frente. Só a frente, corredorzinho da Claymore. Ah! Levou? Não, ainda não. Meu parceiro tá naquela espiada. Colocando carregadores! Ah, o parceiro levou ele, lá na frente. Eita, parceiro levou ele, nossa, você tá dando largando véio, eu tô pra, largando, carai, pra carai, pra carai. Tá só frente. Mano, ele tava em cima, olha lá. Puta merda, cara. Olha lá o pixel que o cara tava. E você tava lagando pra caramba, você tava andando pra trás e pra frente, velho. É, muito bosta essa internet do meu tio. Mas qual... Ela é 50 mega, tá ligado? Mas só que ela oscila muito o mega dela. Tá. Aí por isso que ele fica assim. Ah, eu vou jogar com um cara aqui que eu nunca joguei na vida. O japonesinho, nem sei como é que é o nome dele. O Echo. O Echo. É. A galera que tá assistindo o vídeo aí tá ligado, né, mano? Mano, eu tô até acostumado já, tio noob, rei do noob, já era. Não tem, já pegaram isso aí. Que isso. Mas você vai melhorar. Fortalecer aí. Fortalecer aqui também. Que isso, velho. Que lag, que isso, que isso. Olha meu ping. 2.400. Caramba! Nossa, não, velho. Dá desânimo de jogar, velho. Na moral, depois dessa partida aqui eu vou trocar de internet só pra gente jogar de boa. Beleza. Restam 5 segundos. Tem. Esse negocinho aqui. O cara tá perguntando se tá gravando. Tô gravando. Esse negocinho aqui que coloca aqui, coloca onde esse negócio aqui? Qual? Fala aí, qual, deixa eu ver. Esse aqui, ó. Baguinho na mão aqui. Ah, você deita. Deita aqui, ó. Fica aqui, ó. Deita aí. E joga ele. Joga ele agora. É um drone. Ah, tá. Entendi. Beleza. Viu? Eu achei que era outro esquema aqui. Vixe, os caras já tá vindo, babando, hein. Olha lá, tô metendo bala já. Nossa, eu tô de 12, cara. Repondo novo carregador. De 12 sem mira. Imagina o regaço que não vai fazer. Imagina o regaço que vai ter. Eita. O que é isso? Parte de cima, parte de cima, parte de cima. Ah, matou ali, ó. Ó, não tem nem como eu se mover, o trem tá movendo sozinho. Deu lag aqui, tá? Que? Como é que... Ah, os caras tá dronando aí, os filhos da mãe. Que isso, mano? Ah, mano, o cara veio de escudo, filha da mãe. Ah, mano, o cara veio de... Ah, beleza, é escudo, é Ashe. É, o cara veio de regaçando. E eu fui com esse cara aí de 12, mano, de 12 não dá não. É, zoado, doido. Ai, meu pai do céu, viu? Vamos de capitão, então. Vamos de capitão, que o bagulho é louco. Capitão, que o bagulho... Ah, tem só a cara entrando no grupo. É, eu deixei aberto mesmo pra galera ir entrando aí. Pra galera ir entrando. Entra, olha! Deixa eu jogar com você, ranqueada. Bora jogar ranqueada? Olha lá, ele já quer dificultar minha vida já quer. Não, eu quero ranqueada. Eu quero boa. Lógico, pô, aqui nós não tem medo de descer de rank, não. Ô, louco, eu tenho medo, eu sou ruim. Não, pô, também sou. Vai, não, mas eu sou ruim demais, eu sou ruim vezes 3, entendeu? Ah, eu sou ruim vezes 2, tá? A gente tá quase um.
Não, vocês, se jogando ranqueada, cara, no mínimo vocês devem ser bom pra caramba, não é não, Victor? A ranqueada eu pego pesado. Aí, eu drono pra caramba. Eu tenho que aprender esses esquemas, tem certinho. Eu jogo mais, né? Lá na minha conta, maravilha. Lá na minha conta. Tu lembra de mim, metralha? Sim, né? Do seu servidor lá? Lembro sim. De Ark? Ark, eu acho que chamou atenção aí da galera. Container biológico localizado. Prosseguir até sua localização. Meu Deus, velho. Que. Mano, acabei de chegar da escola, tô com o pé quebrado aqui, quebrei meu pé na minha aula. O que você tá arrumando, velho? O cara quebrou o pé na aula. Quebrou o pé na aula, no mínimo tava pulando o muro pra fugir da aula. Pode ter sido. Pra sair quebrando. Vocês estão no meio de uma partida? Ah, a metralha, caí, viu? Falei. Caiu? Tô. Caí. Eu vou sair aqui, vou só trocar de internet aqui, já volto. Beleza, vai lá. Galera, o bagulho tá louco, hein? O bagulho tá louco. Não sei nem pra onde eu vou, cara. Nosso time tá uma beleza. Caraca. Deixa eu ver aqui. Não sei nem como teu grupo não tava com mais gente. Não, então, deixa eu... mano, o cara veio pelas costas, vagabundo. Não, então, eu deixei o grupo aberto. Aí o pessoal tá entrando, outros entram, outros saem. Você não joga mais Ark Xbox One, não, né? Não. Nossa, derrota total, galera. Aí, ó. O pessoal aí já sabe, né? Mete o dedo no like e apoia a gente aí.